Ahí es Arabia. Nem sei o que vai rolar. De jungle. Nada a ver. Pô, aí é God. Vamos ver um jungle lixo aqui. Xizal. Xizal é AD, né? Com certeza não querem enfrentar um Shaco na jungle. Com certeza. Hello, Doc is my old friend. Eu vou de Xinzal, que eu não sei nem o que isso faz. Só aperta os botão. Aí é God. Aí eu vi vantagem. Good question, não sei. Pagar, né? Aonde tu viu isso? Ah, por causa que tu se inscreveu no meu canal, né?
Eu tô pela Twitch, eu vou postar no. Mas daí é trab, né, cara? Ah, o nome da minha Twitch é o nome do teu boneco, tá ligado? Ela ficou zoado pra caralho. Vai baixar que aqui jogando vão te dosar, mano. Aí é doença. Hello, darkness, my old friend. Acho que é esse Django aí. Não gostei, velho. Sinceramente. Essas doenças. Tipo, Hipo... hipodoença. Cara, eu vou começar com as builds de doença. Tem que começar com o W, porque o W é grito de guerra. Cada terceiro ataque básico X-Al causa acerto crítico a seu alvo. Ativo, solta um grito de guerra, mantendo a própria velocidade de ataque por 5 segundos em 40%. Não sei, Rick, parece falso. Olha, se eu smitar aí e não dar o flash sem querer, já tá valendo. Vocês são doentes, né? Eu tava tomando uma fucking. Sabe o que eu tava fazendo? Meu Deus! Eu já vou fazer um Red Tube.
Quero ver quem é que vai dar rede no Janko. Fichinha aqui é meio roubado. W I. Agora tem que focar no I. Holy fuck. Ei, God. Vem pra mim, vem. Holy fuck. Eu saí a live. Como? Don't me ask. Delícia. Vamos ver se esse Yasuo faz alguma coisa, já que ele ficou tanto tempo sozinho. Será que ele farma bem? Nem sei o que tem que fazer aqui. Tem um lobinho, pá. Vou limpar essa selva aqui agora. Eu nem vou pro combate, porque combate. Quem não joga de na lane e não conhece os campeões não deve nem lutar. Ué, aí é God. Será que eu solo um dragão fucking level 3? Mas tá aí, maluco. Já que eles matei o maluco sem querer mesmo. Aí é doença. Sabe eu. Nem sei o que eu tô fazendo nesse mundo. Uai, é God. Um dragão infernal, meu Deus, o que que faz com isso? Vem cá, Catarina. Opa, fodeu. Aí tem doença. Vamos cuidar, velho. Ele é adotado, feio. Nem vou responder essa tua amiga aí. Nem quero uma doente dessa na minha sala.
Meu Deus, estou muito atrás. Yellow duck is my old friend. Vamos roubar o seu hatch. Será que ele vai ficar brabo? Eu tô roubando o hatch dele. Fazer o que, né? Que é ladrão, tá ligado? Ladrão! Ladrão! Ladãozinho. Que é esse filho da puta aí? Tá retardado. Flechei, não sabia nem o que, que eu fazia ali. Vai fidar. Vai fidar e vai botar culpa em mim. Agora eu vou fazer um. Vou deixar os caras tudo puto. Ah, não tem maestria com esse. Esses doentes. Eu pensei que eu tinha caído até. Será que eu fiquei parado? Que nem um. Que nem eu, Yasuo. Bom, vou dar um. Sei lá, é muito doente. Nem vou gankar, tá? Nem espera gank. Aí tu tá indo, tá vindo, tu acha que eu tô esperando o gank dele? Tá meio roubado, eu acho que eu vou até fazer um arauto. Tu acha que é bom fazer um arauto? Provavelmente eles têm ward ali, né? Ele botou uma ward aqui, ó.
O Renek. Tá bom. É bom. Hello, darkness, my old friend. Eu vou ajudar a levar esse tópico aqui. Essa era a minha intenção. Meu Deus, parece que eu tô em Narnia, não tô entendendo nada desse jungle. Tendo boa nenhuma. Foi não, pô. Eu não entendo indemnização, não entendo nada. Ia God, eu matei um fucking Blue, sou um deus. Hello, darkness, my old friend. Ué, e God. Ainda bem que eles são bem trouxa de tudo pro top, né? Porque as outras lane, meu Deus, só dá pra fazer comes e bebes. Não tem outra.
Melody tem que fechar agora, que eu nem sei o que faz da minha vida. É o mesmo item, não. Nem sei o que eu tô fazendo mais da minha vida. Acho que eu tava fazendo o mesmo item de novo. Ou não? Tava. Aí é agudo. Deixa eu pegar um modem pra comprar um anticontrole. Fazer esse dragão aqui, já vai nascer já já. O cara não deixa um blue pra mim, velho. Olha aqui, ó. Eu nem sei o que eu fiz, eu só fiz. What the fuck? Mataram ou não? Vou fazer esse dragão. Já fica até por aí. É, God. Não entendi. Honra eu, seu irmão não tá. Seu irmão não. Ah, tá, seu irmão não tá. Morreu, carai.
Meu Deus, tô com bastante velocidade de ataque. Quero fazer barão. Derrubar o inibidor. Quero ver, vou tentar ver aqui. Não, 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 vem. Bate ele que eu cravo pra ele. Cravo, cravo, cravo pra ele. Caralho, o que que tá fazendo? Tô dando pra ele. Puta que pariu. Até falei, trava pra ele, ele fica beijando a parede ali. Ai, que mistério de vida. Ela lutou, né? Aí não dá. Ela tá putinha porque eu solei ela, tá ligado? Fechei o rei. Olha só, eu não ando de bota. Acho que eu não preciso de uma. Não vai. Não vai. Tá tudo em cooldown. Ah, se eu tivesse ganhado um engrandecer ali da, do suporte, daí já era. Eu solava também. Hello, darkness, my old friend. Que é isso aqui? 10 dano de ataque? Não, não quero. Mais mana sempre é bom.
Cara, eu ainda fidei pouco, eu podia ter fidado mais. Vou levar o top. GG mid. Ele sempre bota a culpa no alguém, né, cara? Como é que pode, né? Vamos honrar dupla troll. Vamos ver quem eu vou honrar. Yasuo é lixo, Lulu é rage, Tristana é elo job, Caitlyn é troll. Então vamos para elo job, tem menos culpa. Nossa, sei mais, cara. Uma maranzinha? Pra zoar, pô. Is my old friend.